Olá pessoal, iniciamos agora o bloco 7 do nosso curso. E nesse bloco nós vamos começar a estruturar a produção das nossas peças, dos nossos contratos, dos nossos materiais. Por isso eu preciso passar para vocês o embasamento, a estrutura disso tudo. O que você de fato precisa saber para trabalhar efetivamente em documentos revolucionários, perfeito? Nós vamos tratar agora do processo de criação e ele é extremamente importante. Como o nosso curso, pessoal, ele não é um curso qualquer, ele é um curso com embasamento científico, com dados, ele precisa ter essa parte teórica muito bem alicerçada, muito bem fundamentada. Então, eu costumo dizer que a primeira parte do processo de criação é você ter em mente esses três pilares. Primeiro, a lei. Tudo aquilo que você for fazer no seu escritório, para o seu cliente, você tem que pensar em respeitar a lei. Ok? Você também tem que pensar no respeito à pessoa. E a gente entra com a empatia. Pensar nele. Ele vai entender o que você vai dizer para ele naquele texto, o juiz vai entender como que você vai organizar e efetivar essa comunicação entre você e o seu cliente. Então, é isso que a gente já abordou aqui também, tá? E a tecnologia? E veja, qual tecnologia é a mais adequada para você produzir aquele material? Ok? Então, primeiro, a lei. Aquele material que você está pensando em elaborar, ele está de acordo com a lei, ele respeita a legislação, ou ele viola algum princípio legal, tá? Não, Sueli, ele está ok, tudo que eu coloquei ali está observando o teor legal, perfeito. Próxima pergunta, quem vai ler esse documento? Vai conseguir entender? Você consegue perceber que ele realmente vai comunicar, vai estabelecer a mensagem de forma efetiva, eficiente e eficaz? Sim, Sueli, estou pensando em quem vai receber essa mensagem, sim. Tecnologia, está usando a tecnologia adequada? Porque vejam, existem processos, por exemplo, eletrônicos, que eles não vão conseguir receber qualquer arquivo, qualquer tipo de arquivo. Então, você também tem que pensar nisso. Aquele material que você está produzindo, tecnologicamente falando, né, ele consegue, você consegue subir para o processo aquele material? Entende? É um ponto a se pensar. Ou, quem vai ter acesso àquele material? Vai ter acesso? Vai ter condições tecnológicas, vamos dizer assim, de acessar aquele material da maneira adequada? Tudo isso você tem que pensar, tá? Não adianta você pensar só em respeitar a lei, em ter empatia, mas se o veículo ali que você vai utilizar, você não vai conseguir concluir o que você quer, concluir o seu propósito, porque ou ele não sobe para o processo, ou você não vai ter como mostrar, porque a parte ou seu cliente não tem a tecnologia adequada para poder ver o que você tem. Então, você perde muito tempo criando um documento maravilhoso, uma forma de apresentação perfeita, e na hora que você vai mostrar isso, você não consegue, tá bom? Agora, a gente precisa entender cada conceito desse e como, e eu vou trazer para vocês aqui alguns games, ok? Como estão utilizando no mercado, na justiça, nos escritórios, enfim, como o visual law está sendo aplicado hoje, tá? Isso de fato, beleza? Então aqui a gente vai começar a falar sobre a lei. A primeira coisa que você tem que ter em mente é que sempre vamos nos basear na legislação, ok? Isso a gente já falou. E eu preciso sempre reforçar porque o nosso curso é sério, então a gente precisa sempre pensar nisso. O segundo elemento, e esse eu gosto muito de trabalhar com vocês porque nem todo mundo pensa sobre isso, tá? Então veja, de repente você é um sócio de um escritório e quer trazer esses conceitos novos, como visual law, para dentro daquele escritório. E você sente ali que os outros componentes, os outros sócios, eles não possuem a mesma visão que você. E você precisa, de alguma forma,
estar por dentro do que é o visual law, saber convencê-los e explicar o que é para que todo o escritório possa andar em sintonia, em harmonia, perfeito? Porque é isso que a gente almeja. Uma das coisas que eu vejo muito que o visual law traz é o acesso à justiça. E acesso à justiça é o direito constitucional. E quando você consegue formular documentos que fazem com que a parte interessada que está precisando consiga entender, você realmente fez cumprir esse princípio do acesso à justiça. Então, é sim, quando você for conversar ali com as pessoas que integram ali a sua equipe, é interessante você falar sobre isso. Você tem que promover o acesso à justiça. O seu escritório promove o acesso à justiça ou ele é mais um que fica falando difícil e ninguém entende nada, né? A gente tem que pensar nisso. E é isso, pessoal, que vários juízes conseguem, estão conseguindo entender e utilizar, tá? Por isso que eu vou trazer para você alguns elementos. Vamos ver aqui uma frase do Alexandre Câmara. O Estado tem o monopólio da jurisdição, mas não tem o monopólio da justiça. Então, quem vai promover, quem vai facilitar o acesso à justiça, sou eu, é você. São os advogados que atuam hoje. Aliás, não são os advogados. São todos aqueles que trabalham com a justiça, né? Um bom exemplo, pessoal, do acesso à justiça foi a iniciativa da Defensoria Pública do Estado do Espírito Santo, juntamente com o Núcleo de Triagem de Vila Velha. Vejamos. Olha só, pessoal, que interessante. Ele criou aqui um passo a passo. Ó, o Núcleo de Triagem de Vila Velha, passo a passo das fases do processo. Por quê? Entenderam, perceberam finalmente que as pessoas que procuram a defensoria não conseguem entender o que é um processo. Principalmente quem procura a defensoria, que a tendência é que sejam pessoas mais humildes e menos informadas, para ela é complicado. Veja, se para nós, quando entramos na faculdade, aquele primeiro ano foi assim um caos, difícil de você entender, de você se situar, de você entender tempo processual, fase, peças diferentes, meu Deus, isso não tem fim. É muito complicado. Veja que não é à toa que nós cursamos 5 anos. E mesmo assim a gente ainda tem que ficar estudando e tem prova da ordem para ver se você entendeu o mínimo necessário para poder atuar. Então, de fato, o direito é um assunto complexo que precisa ser estudado. Então, para que aquela pessoa simplória que não teve acesso, muito acesso à educação, entenda o que é um processo, e mesmo se ela tiver educação, tá? Mesmo que ela seja uma pessoa com grau de instrução elevado, mas ela é de outra profissão, para ela, processo em termos de direito não significa nada, ela não entende aquilo. Ao passo que ela pode ser um médico formado, atuante, um especialista cirurgião, e quando você falar de um processo para ele, um processo jurídico, ele não vai entender. Da mesma forma que talvez você não vai entender como é uma cirurgia. A gente até sabe que abre com bisturi e tal, mas você sabe o processo todo? Você não sabe? Eu não sei como estancar o sangue ali se eu tiver que operar alguém. Como que faz? Na minha cabeça o sangue vai jorrar. E como que vai ficar aquilo ali? Não sei. Eu sou totalmente leiga em tudo que diz respeito à medicina. Não sou leiga, né, gente? Se eu ver sangue, eu desmaio na hora. Então, assim, não tenho condições nenhuma, nem de socorrer ninguém, nem de fazer nada. Então, vejam, a pessoa pode ser leiga de qualquer forma, porque ela não tem grau de instrução nenhuma, porque ela tem grau de instrução, mas é em uma área totalmente diferente da nossa. Ela não entende o processo, como é o rito processual, quais são as diferenças. Então, pensando nisso, e porque era muito complicado explicar para as pessoas como que ia funcionar o processo, eles fizeram esse passo a passo para entregar para as pessoas. E olha que interessante. Ele veio aqui pontuando, tá? Primeiro, para dar entrada em um processo de família, exemplo, divórcio, guarda, pensão alimentícia, etc. Tá? Vai falar sobre isso. Então, ele colocou um tema, ok? E ele aqui colocou um desenho porque facilita o entendimento.
Primeiramente, você deve acessar o site. Então, ele já diz qual é o passo a passo que você vai fazer. E clicar em atendimento. Ele vem explicando os pormenores, o passo a passo que vem fazendo. Análise por uma defensora pública. A defensora pública vai analisar os documentos. Se ela precisar, ela vai entrar em contato e ele vai dizer as fases. A vara do fórum vai dar andamento ao processo. E mesmo assim, gente, ele explicando tudo isso, tem gente que não entende o que é vara, o que é fórum, qual que é a diferença de fórum para fórum, e já sabe disso, né? Se para nós foi complicado aprender tudo isso, imagina. E agora ele vem explicando, mas você percebe que eles estão com empatia, eles estão promovendo o quê? O acesso à justiça. Para que as pessoas possam, no mínimo, ter o básico de informação sobre o que vai acontecer, como que vai funcionar aquilo, em que pé está aquilo. Aí ele vem aqui, a vara do fórum, né, no passo 3. Depois que for dada entrada no seu caso, a vara do... E você percebe que está usando um linguajar mais simples. Depois que for dada entrada no seu caso. Bom, aqui eu entendo que não seria entrada, né? Seria ingressar com a ação. Mas você percebe que ele está mudando o vocabulário para que as pessoas entendam. Por quê? Ele tem ciência que o receptor daquela mensagem é um leigo em direito. Perfeito? Dará início às fases do processo. São várias fases, e aqui ele vem pontuando as principais. Primeiro, a fase de citação, intimação, ele explica como que ela vai funcionar de forma resumida, audiência, instrução, sentença e recursos. Então, ele faz um resumo ali. E tem um documento que você percebe que tem uma engrenagem aqui, que é o processo ali daquilo que vai ser discutido, análise da defensora pública. É um material claro que com certeza vai conseguir sanar diversas dúvidas. Isso, além de promover o acesso à justiça, vai minimizar o tempo que eles perdem para explicar para as pessoas como que vai funcionar aquilo. Esse é um case real, tá, gente? E ele foi criado pelo Vitor Ramalho, né? Não por ele, mas ele idealizou e ele pediu que esse núcleo o ajudasse nesse processo de criação. Entende o processo de criação? Aqui ele usou tecnologia. Por que tecnologia? Porque tudo isso aqui foi feito provavelmente no Canva ou em alguma ferramenta como o Canva. Ele fala aqui do acesso também, que vai dar início no site. Então tem uma tecnologia, tem tudo aqui explicando. E tem a lei, ele está respeitando a lei, mas ele está promovendo o acesso à justiça com linguajar mais simples. Resolvi criar o material para demonstrar da forma menos complicada possível, passo a passo. Desde o atendimento, desde o momento da triagem pela defensoria, até a sentença proferida pelo judiciário. Vitor Ramalho, que é o defensor público do Espírito Santo. Eu achei perfeito isso. Muito útil e eu creio que todos deveriam copiar, né? Porque de fato faz a diferença. Aí aqui eu coloquei maior para vocês poderem ler, entenderem como que funciona. E volto a falar, isso aqui é o cumprimento do acesso à justiça. Se vocês quiserem ler mais aqui, ó, tá o próprio site deles, da onde a gente tirou todo esse trabalho. Então olha que interessante. Outro caso aqui que é interessante, outro case aqui que a gente pode demonstrar para vocês, é do juiz da 5ª Vara, que usa a ferramenta de inovação, tecnologia visual para simplificar decisões judiciais. O juiz Paulo Henrique Tavares, ele é o titular da 5ª Vara do Trabalho de João Pessoa, tá? E ele integra um projeto que se chama Design TRT. Olha que interessante. Ele criou uma equipe, né? Não sei se ele criou, mas enfim, ele aqui é o protagonista da história, mas criaram essa equipe para poder trabalhar isso. Isso é muito legal. Passou a utilizar em seus julgamentos, veja, em seus julgamentos, conceitos de visual law, iniciando a etapa de testes, aqui, para tudo aqui, para aqui. Presta para mim, olha para mim. Já falei para você que o processo de criação, e aqui eu estou dando um caso, que vão te conseguir demonstrar de fato que é um processo de criação, tá? Veja, nada nasce pronto. Nada na vida nasce pronto. A criança, ela nasce sem andar, ela não faz nada sozinha, ela vai aprendendo.
E essa experiência com o cliente que a gente falou em aulas passadas, em blocos passados, e é o processo de criação. Você vai fazendo testes e vai conseguindo analisar com a resposta dos seus receptores, daquelas pessoas que você quer se comunicar, se é aquela resposta, aquele material que você fez. É bom, é médio, é ruim, é péssimo. Tem pessoas que acabam te dando um feedback legal. Olha, eu gostei disso, mas aqui ficou escuro, não consegui ler. Aí você vai lá e arruma. Esse é o processo de criação. E tem gente que começa a fazer alguma coisa, não surte o efeito que ela imaginou que teria, que todo mundo ia estar aplaudindo. Ah, ela é muito boa, ela é excelente. Aí ela já desanima. E não é assim que funciona. Não é assim que funciona. Tanto que muitas coisas boas, e você percebe isso na sua vida, muitas coisas boas que você faz para muitas pessoas, elas não te agradecem, não quer dizer que elas não gostaram, pelo contrário, elas gostam, elas admiram você, mas nem todo mundo fala. Então, assim, você precisa ter calma, ter um feedback, né, ter uma opinião de quem recebeu e tentar sempre estar melhorando ali. Isso é um processo de criação. E foi isso que esse juiz fez, etapa desse teste, desculpa, esses novos formatos. Então, veja. Ele fez uma etapa de testes em relação a esses novos formatos. Foi instituído pela presidência do CRT e alinhado ao planejamento estratégico. Veja, lógico que eles têm ali condições de ter várias equipes que podem trabalhar em conjunto. Isso talvez no seu escritório vai ser um pouco mais complicado, porque você vai ter que fazer os processos sozinho no começo, né? Você talvez não vai ter todas as suas equipes para te auxiliar, se você tiver melhor ainda. Esse projeto, pessoal, ele é gerido pelo juiz Francisco de Assis Barbosa e conta com a presença do professor Cláudio Simão. Destacou o magistrado que a iniciativa é pioneira na Paraíba. Então, isso também é interessante. Ou seja, eles começaram com isso lá. Isso é muito bom. E aí ele fala, é algo para ganhar tempo, já que a lógica hoje não é mais voltada para o papel, a linguagem visual. Não só para processos, mas também para petições, privilegiando a síntese objetiva das ideias através de recursos gráficos. E ele fala aqui de fazer estímulos, de facilitar a compreensão. Eu achei fantástico, tá? Ele vai explicando, eu aconselho que você depois, com calma, leia esse material, entre nessas pesquisas que eu fiz e disponibilizei aqui para vocês. Pesquisa mais, vê que grau que está, vê o que você acha que poderia melhorar, o que você pode pegar para você. Isso é o processo de criação. Você não cria nada, geralmente, na primeira tentativa. Está pronto, está perfeito. Não, ele é por etapas, tá? Na próxima aula a gente continua, com alguns casos.